me like. Oi, gente, aqui é a Abby, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um Lucky Games aqui no canal. E dessa vez vai ser de dupla e minha dupla é o Bros. Fala, meus amigos, aqui fala Bros e eu tô lindo. Sim, galera, olha, o Bros mudou um pouco a skin dele. Um pouco, só um pouco. Sim, só mudou só a cor só. Bom, galera, o Lucky Games dessa vez vai ser de dupla e temos aqui itens como... 64, um pack de Lucky Block e um pack de comida, cada um, né? E aí a galera tá se apresentando, o canal no seu vídeo, agora a gente vai fazer a contagem e vamos começar, tranquilo? Então já deixa o like, que é nóis. Eu vou dar um corte quando começar, eu volto, vamos lá. Beleza, galera, tá valendo então, Bros. Hoje fala, é o nosso fala. Dia, cara. Hoje é o nosso dia. Nossa, então, caraca, já tem um creper aqui. Oi. Deixa eu dar uma adenda, rapidão. Galera, ó, seguinte, essa skin aqui, só uma adendinha, essa skin não é definitiva não, tá? É só uma brincadeira que eu fiz, tal. Sim. Então, pra imagina, quem gosta, a galera começa a xingar, agora virou Luigi, tá ligado? Capaz não, a galera já xingar por causa disso. Ainda continua vermelho, galera, só foi uma brincadeira só de inverter, mas é bora, bora. Só bora, então vamos lá. Bros, oi. A gente tem que começar a abrir os Lucky Blocks, porque senão a gente vai se ferrar. E lembrando que esse mapa é bem pequeno, galera, então é capaz de, sei lá, a gente encontrar os nossos inimigos facilmente. Só é o primeiro episódio que a gente tá poupado de morrer, então, meu Deus, tem um creeper aqui, ok. Só o primeiro episódio que a gente não pode morrer, no caso, mas a partir do segundo a gente, já pode. Lembrando que eu esqueci de falar, Lucky Item não vale, porém, Capiroto vai valendo esse daqui, hein, Bros? Eu já queria dizer que eu já peguei Capiroto. Capiroto tá valendo já? Tá valendo Capiroto. Então, galera... Já sabe, né? Já sabe que arco. Agora é nossa win. Arco, boa. Sim, boa. Vamos lá. Caraca. É a primeira vez que lança o Lucky Games aqui de dupla no canal, cara. Primeira vez. É estreia. Cuidado, diamante. Bros! Fala que você pegou os diamantes antes de explodir. Não peguei. Sério? Sério, eu vou voltar lá ver se explodiu o diamante, mas eu peguei esmeralda, mano. Ah, não, galera, você tá vendo aí, né? A Bibi só fode o batalhão. Calma, calma, vai dar certo, vai dar certo. Se bem que diamante é fácil de pegar, porque é muito Lucky Block. A gente tem que focar em pegar poção de Strange e Lucky e Capiroto. Se a gente pegar isso, é GG, tem mais ninguém nem que falar. Nice. Beleza, ó, você já pegou Capiroto então, não já? Aham, duas Capirotos. Tá. Batata não, não quero batata. Vamos lá. Ah não, Bibi, você explodiu meu diamante. Explodi? Explodiu. Tá, então vocês estão ligados que, tipo assim, perdeu um, pega mais, né? Que nem eu fiz agora, né? Acabei de pegar um montão de gema. Mano, ficou mesmo? Tá ligado? Aham. Você tá ligado que... Ah, foi que teve a sorte ali no... Não, foi... Eu peguei galinha. Ah, pode ser. Galinha que caga diamante. É a galinha boa. Essa galinha é das boas mesmo. Mais diamante. Aí, ó, tá vendo? Mais diamante. Tá 13. Vendo? Perde um pouco, ganha muito. Foi 13 tipo agora, eu perdi 13. Perdi o canal, olha só onde estamos, não é mesmo? Enderpeel, nossa, Enderpeel é bom, Enderpeel é bom. Desde a TP no Bros, TP vale, tá, galera? Só não vale, tipo, durante o combate, as ideias. Então, combate. Tipo, a partir do segundo episódio já não vale da TP. Sim, verdade. Ah, é Lucky Potion, velho, que droga. Lucky... Nossa, Bros, você é já um mito. Sabe, né, filho, já você... sabe. Nossa, somos eu peguei uma Splash. Nossa, Bros, olha aqui, eu ó. Eu peguei Splash. Ah, boa. Meu você Deus. Pegou de Strange, Só regeneração, veneno. Eu peguei de Strange de arremessar. Boa, GG. Caraca, vai dar pros dois tomarem Strange, então. Sim. Mais Capiroto? Possível, Bros, né? Sabe, Bros, né? Já sabe, né? Meu Deus, vamos já lá. Já sabe aquele, né? Ah, véi. A Lucky Potion não vale, né, véi? Não. Caraca, você pegou? Que droga. Peguei. Droga, viu? Creeper! Caraca, o ruim é que esse mapa é muito pequeno, né? Bater PB. É, véi. Mano, ele é tipo pequeno, então... Ah, cuidado! Eu acabei de voltar aqui e sou explodido. Ô, oh, bonito, hein, Bros? Renasce sem lag. Sensacional, mano. Mano, ó... Oh... Mano. Bros em PC novo. É isso aí. Eu sou um mito. E ó, tem uns gatos correndo atrás de mim. Gato, vem cá, gato. O mito do Minecraft. Ô, Bros, queria dizer que eu já abri metade das minhas Lucky Blocks, cara. Então... É sério? Sério. Você abriu Ah, não, Bibi. Oh. Tá feio. Oh. XP é bom, XP é bom. Ah, batata, mano. Eu não gosto de batata. XP é bom. Você não gosta de batata? Eu gosto de batata. Não, mentira. Eu amo batata na vida real, tá ligado? Mas no Minecraft não vai servir pra nada porque eu tenho um pack de filé, tá ligado? Nossa, o nego manda logo um... Foda-se pra batata, tá ligado?
Já estão. Ah, mata o meu Nioh, gato, matou meus... Matou seus gatos. Você tá ligado que gato não entra pro combate, né? Eu sei, mas ele espanta creeper. Tá, ô. Pode pá. Ô, Bros, vamos vazar daqui? Tem muita gente aqui, não tô gostando dessa história. Vai, vamos pra essa direção aqui. Ah, não, o Jean já tá full diamante. Relaxa, relaxa. Ele fica full diamante, a gente fica full esmeralda. Esmeralda é melhor que diamante, galera, só um detalhe. Tá, só que não dá pra fazer full esmeralda, Bros. Não, não dá, é verdade. Mas é mesmo assim, é melhor, sabia? É? Curiosidades do Minecraft. Peguei uma calça. Uma calcinha, eu um livro, né? Pronto, agora já pode pegar suas cuecas. Me é babaca mesmo, né, velho? O vídeo vai ficando por aqui, espero que você goste. Mais enderpeel, mais enderpeel. Nossa, Dima. Aqui, ó, toma enderpeel pra você, Dimas. Cadê? Aqui, ó. Poção! Strange, duas de Strange, dois. Nossa, só que uma boa. É arremessável, a outra de tomar. Uma de vida instantânea, a outra de instante da mage. Ah, Bros, é o seguinte, mano. Sabe o que a gente sabe, vai, né, fazer a gente ganhar? Essas poções. Sabe o que sempre eu morro nos minigames? Sempre. Eu deixo de tomar capiroto ou deixo de tomar poção. Não vai acontecer isso agora, sério. A gente vai tomar, vai, né? Tipo, antes, 20 segundos antes de ir pra batalha, tá ligado? Pra não ter problema. Meu Deus, quanta aranha. Estou a morrer. Vou tomar look poche. Oh, boa. Sim, agora pode tomar, só pra morrendo. Lembrar, galera. Oh, boa. Também vai. Sai daqui, bicho feio. Tem um bloco de... tem um bloco de gym embaixo desse bagulho, cara. Tem um bloco de gym embaixo do spawn, hein? Tem. Ai. Ah, não pode lucky item, mano. Que saco. Ô, Bros. Vamos pegar esses blocos de gym tudo aqui, velho? Pode pegar? Embaixo de... não sei. Nossa, não. Era só ali que tinha. Tem um diamante lá em cima, ó. Tem um diamante aqui em cima. Tem um só diamante aqui em cima. Tinha, velho. Então, sei lá o que eu vou fazer. Bros. Pega lá, tenho... pega lá, pega ali, ó. Aonde? Ah, lá em cima o diamante. Ah, sim. Vamos pegar. Tem picareta? Porém, não tenho. Isso que eu ia falar. Eu. Não tem picareta. Sai, Bob. Não, pelo amor de Deus, morri. Mano. Morri também. Caraca, ferrou o spawn. Ferrou o rolê, velho. Boa, pronto. Meu botei Deus. No piso só pra dar uma ajuda, porque senão a gente não ia conseguir, não, velho. Sim, senão é muito tempo perdido só pra matar os mob. Vamos lá. Termina NT. De... espada. Mano, eu preciso da coisa. Sabe o que a gente precisa? Cutman table, velho. É verdade, hein, véi. Mais enderpeel, caraca, ó. Enderpeel tá de boa, enderpeel tá de boa pra gente. É? Um bloco de gima peguei aqui. Bros, precisamos de picareta, pegou? Velho. Ah, eu tenho um stick. Tá, eu preciso de um stick ou uma madeira, Bros. Ah, de, me dá dificulte, aí. Dificulte. Ó, o green, já. Ô, green, sai, não pode, não vai, não vale. Não vale. Nosso, é nosso bloco. Você pegou? Você pegou o bloco? Não. Não pegou? Então é nosso. O Green vai perder. Eu vou dar coisa nele. Meu Deus, mano. Eu vou dar clear nele. Vou dar clear. Green. Pode dar nosso bloco de Dima. Dá nosso bloco de Dima. Muito bem. Ele deu pra... Obrigada, Green, por quebrar pra gente, cara. Você é uma pessoa muito útil. Esse Green é bom, né, ele tava lendo nossa mente que a gente precisava quebrar bloco. O Green é uma pessoa muito útil, cara. Sabe o que eu vou fazer agora? Vou fazer uma coisa espetaculosa. O quê? Calma aí, eu vou pegar essa árvore aqui. Vou gastar um diamante, mas vai ser por uma boa causa. Tá. Fica de olho naquele bloco de diamante lá em cima, lá, ó. Tem dois blocos de diamante em torre. Tem dois? Dois. Ah, meu filho, então pera aí, que nós vamos resolver isso aqui agora. Vamos lá. Tipo, no caso, galera, a dupla meio que deixou. Tipo, a dupla foi embora e deixou o bloco aqui. Então a gente vai pegar, hein, Dennis? É verdade, foda-se aí. Vamos lá. Mãe, tô nem pra você. Aqui, vou fazer uma picareta, então. Ah, não, acho que eu tinha pego... Aqui. Eu já fiz a picareta, já fiz... Tá, mas... então... Cachambra. Ah, o Green vai pegar. Esse daí é nosso, tô tranquilo. Esse daí a gente pegou mesmo. Esse aqui foi você que pegou ou não? Ou é foi, deixado? Foi a gente. Ah. E tem outro lá onde a gente tava, então pega logo esse, Bros. E vamos pro outro canto. Não, onde que eu... Tá, tem outro, alguém pegou. Não é esse daí, não. Vem cá. Não, onde? Cadê você? Aqui, ó. Ah, tô vendo. Vem pra cá. Boa, é lá no cantor onde a gente tava pegando, tá ligado? Ó, alguém já pegou outro bloco de diamante aqui, ó. Alguém já pegou outro bloco de diamante ali, ó, Bibi. Hã? A gente não pode roubar, né? Não é nosso. Não, é do total isso daí. Vem cá. Eu sei onde tem um. Vem cá. Aqui, ó, onde a gente tava pegando as coisas, a gente já pegou, mano. Matou eu duas, não me lembro. Deixa eu ver. Eu ainda tenho look block muito. Tem?
Tem 25. Você já acabou os seus? Já acabou os meus. Eita, Bibi. E a gente pegou... Pelo menos a gente pegou duas capirotas. Uma capirota pra cada. E aí, não, mano, vai ser GG. Vamos lá, bros. Vai, eu vou abrir logo meus loot box aqui. Tá, ali já pegaram da torre que tinha. Tá, abre aí, bros. Você quer, você tem quantas loot box? Boa, bros! Bros, se a gente pegar uma encantamento table, então, é GG. Precisa de... Você tem XP já? Tenho 4. Poxa, eu tenho 18. Nossa. Nossa, boa, bros. Boa, bros. Dá licença, né, é o seguinte, filho? Bros. Eu já vou fazendo o seguinte. Eu já vou... abrindo os loot box, talvez? Não. Não, eu não vou abrir nos Lucky Blocks, porque esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, seu favorito, se inscreva no canal do Bros, que vai estar na descrição. E, cara, ó, juro de dedinho, a gente vai ganhar essa bagaça, Bros. Vamos ganhar essa bagaça. Então, mano, já apoia com like, beleza? É isso aí. Um beijão pra vocês e mais encantamento. Tchau. Falou.